Pega a visão. Yeah. Isso é um absurdo. Yeah. Essas joias, esse cash, mano, juro que isso é um absurdo. Yeah. Esse drip, esse sauce, mano, juro que isso é um absurdo. Eu não preciso desse tudo. Eu não preciso desse tudo. Yeah. Yeah. Esses ice, esses tênis, mano, juro que isso é um absurdo. Ei, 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 os bros sempre em sintonia. Yeah, yeah, yeah. Com hits novos na cozinha. Isso é um absurdo. My baby nice tipo ali. Isso é um absurdo. Yeah, drip on todo dia. Yeah, isso é um absurdo. Eles bros sempre em sintonia. Yeah, isso é um absurdo. Yeah, novos hits na cozinha. Cook it up. My baby nice tipo ali. Yeah, isso é um absurdo. Essas joias, esse cash, mano, juro que isso é um absurdo. Esse drip, esse sauce, mano, juro que isso é um absurdo. Yeah. Preciso desse tudo, cara, preciso desse tudo. Yeah. Esses eyes... Fala tu, YouTube, é o teu boy, Evan Morelli comigo. Ele o Kranz. É dinastia, bitch. Ei. Dessa aí vamos reagir pra Naná, atrás da bag, official music video, salve pro meu mano Naná. Salve pro meu mano Naná, you know. Manos da terra. Yeah, África BR, África top, you know. Ei, manigas, antes de mais nada, deixa eu falar pra vocês uma coisa. Esse som, eu, especificamente, eu já ouvi uma vez, tá ligado? Mas o Evan ainda não ouviu. E apesar de eu ter ouvido, a gente achou que é um trampo que merece ser mais visto e por isso a gente achou legal trazer pra vocês. A gente tem uma identificação com eles e, pô, é isso, mano. Apesar de eu já ter visto, é um conteúdo maneiro. E procurem o trampo dos Naná, procurem a música que tá tocando no fundo. O link vai estar na descrição, o trampo dos Naná também vai estar na descrição. Sem mais demora, deixa o like, seu comentário, escreva no canal, ativa a notificação pra não perder nenhum lançamento. Detective Motherfuckers right here! Vamos pro vídeo! Desde que partimos de Ghana, a realidade da vida tem batido nas nossas portas. A família não apoia nossa carreira, tudo que conquistamos como modelo e músico foi sozinhos. Não tínhamos contatos. Por isso que eu falei que a gente se identifica com oportunidades, vindo de outro país, né? Sem nem falar a língua portuguesa. Podem falar o que quiserem, real trap, blá blá blá, mas fomos nós que começamos com trap aqui. Somos Naná e estamos aqui para te falar que você consegue tudo que você bota no seu foco. Para nós agora é a hora de ir atrás da bag. Para mudar a minha vida. Yeah, nigga. Foda-me. É isso. Yeah, vai. Pega lá, vídeo. Nigga, Go indo atrás da bag. Sozinho na vida, sou de Codin. Indo atrás da bag. Sozinho na vida, mas tem como claro. Será que vai na banda de quem pensando? Não confio em ninguém, não sei o que faço. 3 horas de manhã, eu não tô falando. Outra boa, uma bola, não sei um pedaço. Indo atrás da bag. Sozinho na vida, mas tem como claro. Será que vai na banda de quem pensando? Não confio em ninguém, não sei o que faço. 3 horas de manhã e ainda não tô falando. Cara, eu juro que nessa parte eu não entendi nada. É só flash, baby, onde vou guardar esse caixinha? Cola pro meu bando, mano, pro meu bando, baby, onde vou guardar esse caixinha? Este é muito swag, mano. Este é muito swag, este é a sauce. Sozinho na vida, mas tô como placa. Será que sozinho na vida, mas tô como placa?
quer entender essa parte desse quem pai entender pra essa nós? Parte? Eu só entendi 3 horas da manhã. Ele fala 3 horas da manhã, mas você conseguiu entender 3 horas da manhã? 3 horas. É por isso que eu falo que tipo, a gente se identifica muito com ele. Porque em muitas partes, tipo assim, eles vêm de África como nós, né? Só que eles vêm de Gana, eles vêm, e a gente vem de Angola. Nessa parte a gente até teve mais facilidade de adaptação, porque a gente já falava a língua portuguesa e tal. Eu acredito que para eles deve ter sido bem mais difícil. Com certeza. Né? Tá, aprender português é muito difícil. É, mano. Né? Mano, pra quem não sabe português, eu acho que é mais difícil do que alguém que não é nativo aprender inglês, tá ligado? Sim, sim. Então acho que eles, nessa questão, eles tiveram mais dificuldades que a gente, né? E tipo, além disso, eles são irmãos, nós também somos irmãos que trabalham juntos, tá ligado? E eles têm muita, muito essa vibe alegre de dançar, tá ligado? Então o trampo deles tem muito a ver com o nosso, tipo assim, a gente vendo esse vídeo, tipo, a gente vê algo que facilmente poderia ser um vídeo nosso, tá ligado? Sim, nós sim. Dois numa locação qualquer, gastando a onda, dançando, pá, facilmente poderia ser um clipe nosso, tá ligado? Esse roteiro, essa estética. Então, muito bravo, mano. Tem um bravo, carinho, mano. Muito grande pra esse moleque, papo reto, mano. Não tem identificação. É isso, mano. Salve pros Naná. Salve! Salve pro Rich Freak por trazer, conseguir captar a vibe deles no vídeo, tá ligado? Conseguir captar a essência deles no vídeo. E é isso, mano. Quem mais? Doc Sneaker, Sinore Seller, Charles Beats, né? Charles Beats. Gravação Charles Beats também. E é isso, mano. Mix Master, Charles Beats. Salve pros envolvidos. Sem mais demora, deixa o like, seu comentário, inscreva no canal, ativa a notificação pra não perder nenhum vídeo desses motherfuckers right here, nigga. Dynastia, bitch, we out, nigga. Nigga, nigga, nigga.